me fez mergulhar. Eu não sentia aroma das flores, era uma vida marcada por dores. Lágrimas quentes precisei derramar. Hoje vejo que tudo passou. Fui náufrago, Jesus resgatou. Fazendo parte hoje do seu povo, saí da vida de refém do pecado. E no porto da fé estou bem ancorado. Jesus me libertou pra ser adorador. Sou adorador. Eita glória, Pai do Senhor, meus amados, bom dia, sou adorador, você adorador, pastora Jossanete é adoradora. A paz do Senhor, pastora, bom dia. A paz do Senhor, pastor, a paz do Senhor, povo de Deus. Bom dia, bom dia, bom dia, família Pão da Vida. Que Deus abençoe grandemente o nosso dia, que o nosso Aleluia. Condutor seja esse Pai maravilhoso que tem cuidado de todos nós. Um dia assim, abençoado. Começa dizendo, Jesus, muito obrigado por mais um dia. Amado, aleluia. Amados queridos, quero pedir para você se inscrever no canal. Inscreva-se, marque o sininho e compartilhe com outras pessoas. Seja um canal esta oração de bênção da manhã, tá bom? Verdade. E coloque aí nos comentários o seu pedido de oração, que nós vamos colocar nos caderninhos que vai conosco nas três caravanas para Israel. Eu e a pastora Jossanete somos líderes espirituais dessas caravanas. E os irmãos vão estar orando junto conosco em cada caravana, nos lugares mais sagrados de Israel, orando pela sua vida. Vamos falar hoje sobre adoração. Adoração é o que agrada ao coração de Deus. Verdade. E nós queremos falar sobre isso, meus amados, porque com certeza você vai saber o valor da adoração. A Bíblia ensina que só devemos adorar a Deus. A nossa verdadeira adoração vem do coração. Não é só um ato exterior. Quem adora outro que não seja Deus está rejeitando a Deus. Aleluia. Adoração é mostrar amor e respeito, se dedicando totalmente a Deus. Só Deus merece tanta dedicação e reverência, porque Ele nos criou e é soberano sobre tudo. Mas ninguém merece a sua adoração. A adoração, ela vem de dentro. Verdade. E é mostrado em atos que fazemos. Podemos adorar individualmente ou em grupo, com outras pessoas que amam a Deus. Mas atos de adoração que não são sinceros, não são adoração. É apenas um ritual sem valor. Adorar em espírito e em verdade. Adorar a Deus de todo o coração, com a ajuda do Espírito Santo. A verdadeira adoração vem do coração, não de fatores externos como lugar, cerimônia ou palavras repetidas. Adorar em espírito e verdade é adorar com sinceridade, com fé. Adorar é mostrar amor, respeito e dedicação a Deus. Rituais como ir à igreja, cantar louvores, ajudam a expressar essa adoração, mas só tem valor quando são frutos do desejo do nosso coração. O nosso coração deseja adorar a Deus. Deus não se agrada de rituais sem sinceridade nenhuma. Adorar em verdade é adorar por querer adorar a Deus por tudo que Ele é e por tudo que Ele faz. Adorar em espírito é adoração viva. O espírito é aquilo que nos liga a Deus e nos dá a vida. A verdadeira adoração vem da comunhão com Deus. Podemos ter essa comunhão através do Espírito Santo, que mora dentro de cada um de nós. Jesus falou sobre adorar em espírito e em verdade, porque uma mulher samaritana lhe tinha perguntado como se deve adorar a Deus. Os judeus e samaritanos brigavam sobre a forma correta da adoração a Deus. Os judeus adoravam no templo em Jerusalém, mas os samaritanos achavam que a adoração deveria ser feita no monte que consideravam sagrado, como você pode ver no Evangelho de João, no capítulo 4, os versículos 19, 20 e 21. No Velho Testamento, Deus tinha escolhido o Templo de Jerusalém como o único lugar de adoração para Aleluia. Impedir que os israelitas misturassem adoração ao Deus verdadeiro
com adoração a deuses falsos. No templo, debaixo da instrução dos sacerdotes, os judeus aprendiam sobre Deus, o adoravam e ofereciam sacrifícios, como você pode ver em Deuteronômio, capítulo 12, versículos de 4 a 7. A localização era importante, mas não era o mais importante. O que contava era a atitude dos adoradores. Tanto os judeus quanto os samaritanos perderam este foco. Muitos deles começaram a dar mais importância ao lugar e às cerimônias que ao estado de espírito do coração dos adoradores. No seu pensamento, quem cumprisse os rituais de maneira certa estava bem com Deus, mesmo se não fosse feito pelas razões certas e com sinceridade. Adorar a Deus era apenas um ritual. Jesus voltou a centrar a atenção naquilo que importava mais, o coração. O grande mandamento é amar a Deus com tudo que nós somos. Mateus 22, 37, 38. Essa é a verdadeira adoração. Existem algumas formas de adoração. Louvar, agradecer a Deus, lembrando como Ele é bom, tudo o que Ele fez, faz e fará por nós. Podemos louvar cantando, orando, escrevendo, até dançando. Estudar a Bíblia. Quem adora a Deus quer conhecer mais sobre Ele e faz isso para agradar a Ele e ter conhecimento de Deus. Uma forma de adoração é ser obediente, guardar os mandamentos, aplicá-los à sua vida diária. Isso significa submeter-se à vontade de Deus. Uma forma de adorar a Deus é rejeitar o pecado. Deus, Ele odeia o pecado. Quem adora a Deus não quer entristecer Deus, por isso lutará contra o pecado com a ajuda de Jesus Cristo e do Espírito Santo. Uma forma de adorar a Deus era amar as outras pessoas. Quando ajudamos uns aos outros em amor, adoramos a Deus que ama todos nós. Ir à igreja também é uma forma de adoração, mas não é o único lugar onde você pode adorar. Você pode adorar em qualquer lugar. Afinal de contas, o véu do templo foi rompido e Jesus Cristo nos dá a liberdade de adorarmos Ele onde nós estivermos. Veja o que Jesus disse para a mulher samaritana no capítulo 4 do Evangelho de João, no versículo 24. Deus é Espírito e é necessário que os seus adoradores o adorem em espírito e em verdade. Adorar Aleluia. Em espírito e em verdade é adorar a Deus cheio do Espírito Santo e usar da verdade, porque Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Certa vez, Satanás mostrou todos os reinos da terra e disse: tudo isso me foi dado. Se prostrado me adorares, eu te darei tudo isso. E a resposta de Jesus está em Mateus 4:10. Jesus lhe disse: retire-se, Satanás, pois está escrito: adoro o Senhor, o seu Deus, e só Ele, só a Ele preste culto. Aleluia. Está vendo aí? A palavra de Deus diz que Deus não divide a sua glória com ninguém. É verdade. E Ele não divide. Nós, crentes, homens, mulheres, crianças, jovens, todos nós temos essa certeza, que somente em Deus nós podemos ter a felicidade. Porque o nosso Deus é um Deus amoroso que cuida das suas ovelhinhas com muito carinho. Aleluia. Veja o que diz o Salmo 29:2. Atribua ao Senhor a glória que o seu nome merece. Adore o Senhor no esplendor do seu santuário. Aleluia. Adorar somente a Deus, somente a Deus. Olha o que diz aqui em Isaías 29:13. O Senhor diz: esse povo se aproxima de mim com a boca e me honra com os lábios, mas o seu coração está longe de mim. A adoração que me prestam é feita só de regras ensinadas por homens. Deus está dizendo assim: a sua adoração não é a adoração que é ensinada pelos homens. É a adoração que vem do Espírito. Por isso que devemos adorar a Deus em espírito e em verdade. Adoração que é uma repetição, é um ritual, isso não vai agradar a Deus. As pessoas fazem as coisas automaticamente, como se fosse algo que estão fazendo somente por fazer. A adoração é sentir Deus na natureza, nas Aleluia. Crianças, em todos os pássaros, répteis, animais. É ver Deus em todas as coisas e agradecer a Ele, porque a palavra de Deus diz que os céus e a terra proclamam a sua grande glória. E isso é algo que agrada a Deus quando podemos sentir Deus em todas as partes.
Veja Apocalipse capítulo 4, versículo 11. Tu, Senhor, é Deus nosso, és digno de receber a glória, a honra e o poder, porque criaste todas as coisas, e por tua vontade elas existem e foram criadas. Aleluia. Só para finalizar antes da oração, veja o Salmo 95, 6. Venham, adoremos prostrado e ajoelhemos diante do Senhor, o nosso Criador. Aleluia. Chegou a hora da nossa Louvado oração. Louvado seja o teu nome. E prostrados nós queremos adorar a Deus, porque na nossa oração nós também adoramos ao Senhor. Maravilhoso Pai, Santo e Eterno Deus. Obrigado, Senhor, nós glorificamos o teu nome, Deus, e agradecemos. Sim, meu Pai. Agradecemos pela tua bondade que é infinita, pela tua misericórdia que dura para sempre. Aleluia. Senhor, na oração da manhã de hoje, nós queremos pedir, Senhor, que o Senhor realmente nos encha do teu Santo Espírito. Sim, Senhor. Nos ensina a te adorar em espírito e em verdade. Verdade. Pai, nós queremos a tua direção. Nós queremos, Paizinho querido, Deus amado, que o Senhor nos ensine a fazer a tua vontade. Guia-nos pelas veredas da justiça por amor do teu santo nome. É verdade. Deus, tu és Deus maravilhoso, compreende as nossas falhas e sabe, Deus, que nós amamos adorar o Senhor. Nos ensina a ter um coração de criança, Deus, a fazer a tua vontade, a sentir a tua presença em cada passo, em cada caminho que trilharmos. Paizinho querido, Deus amado, nos ensina a ensinar os nossos filhos, pois a tua palavra diz, mostra criança os caminhos que deve andar e quando crescer não se desviará deles. Nos ensina, Deus, a ensinar os nossos pequeninos, os nossos filhos, nos teus caminhos, Pai. Nos dá alegria e a felicidade, Senhor, de sentir que o Senhor está satisfeito conosco. Pai, eu peço agora que os corações tristes que nos acompanham, aqueles, Deus, que estão pedindo providência do Senhor, possam, Pai querido, gerar, Senhor, no coração dessas pessoas a alegria que só teu Santo Espírito tem. Que como árvore nós possamos passar pelas transformações da vida, Deus. Vivendo, Pai, todas as transformações que o teu Santo Espírito faz em nosso viver, aceitando a tua vontade, vivendo o sobrenatural do teu Santo Espírito, porque tu és Deus poderoso, Deus grande, Deus amoroso, e nós louvamos o teu nome, meu Pai, e agradecemos. Queremos também nesta oração pedir a cura, meu Deus, a cura dos enfermos que nos acompanham. Deus, as nossas ovelhinhas que o Senhor nos deu para tomar de conta com tanto amor, com tanto carinho. Sim, nós Jesus. Pedimos que o Senhor cuide deste rebanho da Pão da Vida, os que são Pão da Vida à distância, os que são Pão da Vida de perto. Cuida, Deus, de cada ovelhinha que o Senhor nos deu. Pai, cuida dos nossos pastores, nossas pastoras. Visita cuida, Deus, dos membros da igreja, de perto e de longe. Cuida dos nossos obreiros, Deus. Sim, nos enche Senhor. Do teu Santo Espírito e nos ensina a tratar o teu povo com amor. Pai, eu te peço o crescimento da igreja Pão da Vida, que mais vidas possam ser alcançadas, Senhor. Pai, o Senhor, peço a bênção do Senhor sobre a vida dos inscritos neste canal, sim, os que Senhor. Nos segues nas redes sociais. Senhor, eu te peço no nome de Jesus Cristo, abençoa, Pai querido, Deus amado, o teu povo de uma forma tremenda e poderosa, porque grande, maravilhoso, eterno e poderoso Jesus. É teu santo nome. Muito obrigado, Senhor. Abençoa a todos, em nome de Jesus, abençoando a minha esposa, meus filhos, meus netinhos, meu bisneto, abençoando todos que fazem parte de nossas vidas e os recompensando, Deus, em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, Paizinho querido, amém. Abençoe esse dia. Amém, queridos. Deus abençoe sua vida poderosamente. Final de semana chegando. É. E nós vamos, daqui a pouco, estar com culto no lar. No ar, com a permissão de Jesus Cristo, vamos cultuar a Deus num culto abençoadíssimo, tá bom? Inscreva-se no canal, recomende esse canal a outras pessoas, compartilhe no seu Face, nos seus grupos de WhatsApp, mande para as pessoas que você conhece, para que elas recebam a mensagem de Deus no coração e se alegre em Cristo Jesus. Amém. Fica na paz, né, amor? É sim. Um abraço carinhoso, beijo no coração. Um sábado abençoado. É.